Meninas, boa noite, meninos, tudo bem? Espero que todos vocês estejam bem. Hoje eu queria mostrar para vocês, tá? Para quem não sabe, porque eu creio que tem muitas pessoas que ainda não sabem, né? Como é que fica depois que a gente faz o preparo da técnica do álcool do nosso sabão. Mas desde já, deixa o seu joinha, gente, apoia o canal, né? Com a sua inscrição aqui, com o seu like, para estar apoiando o nosso canal. Para a gente poder trazer sempre excelente dica para vocês aqui, tá bom? Tô com um pouquinho com a minha voz ruim, mas eu creio que vai dar certo de eu passar o que eu tenho que passar para vocês, tá bom? Esse sabão aqui, como eu acabei de falar, ele já passou o processo dele, né? Ele já teve o tempo de cura, nós já fizemos o processo do álcool. E agora eu vou passar aqui para vocês como é que ele fica depois. Né, que você faz aquela técnica do álcool que você retira, né, todo aquele resíduo dele. Aquele não tem nada, gente, tá? Não tem essência, não tem corante, não tem barrilha, não tem nada, tá bom? Então, por isso que eu quero mostrar para vocês, porque tem pessoas que me perguntam: ah, Márcia, mas meu sabão ficou líquido. É assim mesmo, depois que você faz o processo do álcool. Eu não fiz nada com ele ainda, porque eu tenho muitos sabões aqui. Eu estou esperando acabar aquilo ali enquanto esse vai descansando, tá? Mas eu vou estar dividindo aqui, né? Que eu vou estar colocando desinfetante no lugar da essência e claro que eu vou engrossar ele com a barrilha leve, tá? Então eu quero mostrar agora para vocês. Ó, gente, é assim, ó. Ele parece uma água, ó. Tá vendo, ó? Olha. Tá? O meu tá totalmente líquido, gente. Olha, tá? Ele tá com um cheiro bem fraco de álcool, porque ele já tem dias, né? Quer dizer, já tem, acho que tem mais de mês que eu fiz esse sabão. Aqui acho não, tem mais de mês. Esse sabão aqui, pessoal, é o sabão meu de coco que eu fiz, tá? Depois que ele foi passado o processo da técnica do álcool, ó. Tá? Pode ser que ele vai engrossar bem pouco, né? Porque eu já até percebo quando o meu sabão tem aparência que vai engrossar. Mas se ele for engrossar aqui naturalmente, vai ser bem mínima mesmo, tá? E eu vou estar utilizando aqui a barrilha leve, tá? Depois, quando eu tiver que engrossar ele, eu vou mostrar para vocês. Porque eu vou dividir ele. Vou dividir em 10 litros, tá? Porque eu quero ver se eu coloco o desinfetante, né, para ver se ele vai ficar o cheiro da essência. Vou aguardar por mais alguns dias para ver se vai permanecer o cheiro. E a outra parte eu vou colocar um Ajax também, tá? Com outros 10 litros, porque nós temos 20 litros de sabões aqui, tá? Então é isso que eu queria passar para vocês. Caso acontecer isso, gente, não se preocupe, você não perdeu o seu sabão. Simplesmente é dessa forma que fica. Por isso que quando eu vou colocar um corante, vocês percebem, né, que tá com aquela transparência muito bonita. Lembrando que eu estou utilizando um sabão, um corante próprio mesmo para sabão, tá? Então, por isso que ele fica com a cor totalmente bonita, aquela transparência bem legal mesmo por causa disso, tá? Então, é isso aí que eu queria passar para vocês. Vou deixar o link debaixo da descrição do vídeo. Caso você queira fazer o sabão de coco, tá bom? E vou deixar o link de baixo também de outro sabão também que eu fiz. Mas ele eu utilizei sabão em pó. Vocês podem cancelar o sabão em pó, tá? Porque eu tenho percebido nas minhas receitas que o sabão industrial ele tá tirando toda a eficácia da espuma do próprio sabão que a gente tem feito com soda, tá bom? Então é isso aí, pessoal, que eu queria passar para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça, pessoal, deixa seu joinha, você não vai gastar nada com isso, né? Não custa nada vocês deixar o like para estar apoiando o meu trabalho aqui para vocês. Tá bom, pessoal? Muito obrigada e até o próximo vídeo. Me perdoa pela minha voz, mas eu estou um pouquinho ruim, né? Acho que eu vou pegar uma gripe, não sei, mas esteja orando e apresentando a minha vida nas suas orações. Amém? Que Deus abençoe cada um de vocês e até o próximo vídeo.